Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com a nossa base hardcore. E me foi levantado um questionamento que eu achei muito válido. Se eu tô pretendendo deixar a base o mais leve possível, então não faz sentido nenhum fazer uma criação de Mukura, tá? Então essa criação de Mukura aqui não faz sentido nenhum. Pode esquecer isso aqui, pode mandar tudo aqui pra cozinhar, pode quebrar tudo. Acabou esse negócio de criação aqui. Tá, que senão não vai adiantar nada. Eu vou fazer uma baita de uma criação de Mukura aqui. E... eita, tá alguém errando o tiro aí. Ih, rapaz. Ele tá acertando essa Mukura aqui, né? É, porque ela tem muita vida. A Mukura aqui tem muita vida, a Mukura de pedra. Aí, mata tudo. Boa. Deixa eu ver aqui, 3.200, tá certinho. Caramba, uma chacina. Aí, matou tudo. Deixa eu pegar aqui, quebrar o ovo de Mukura de pedra. Cadê o ovo de Mukura de pedra? Não tá na lista. Beleza, hein? Como não? Tá cego. Quebrar os ovinhos de Mukura de pedra aqui, pegar toda essa carne. Deletar tudo isso aqui. Deletar tudo isso aqui. Deletar tudo isso aqui. Aqui também, quando der. Beleza. Vamos nos livrar das amarras. Tá? Aqui, o que eu estou pretendendo fazer aqui, eu quero armazenar água. Água poluída. Água poluída não. Água quente, limpa. Então eu preciso primeiro água poluída aqui, para poder ligar aqui depois o cano e fazer o glitchzinho aqui, né, para armazenar a água. Então prioridade 9 aqui. Eu tenho alguma garrafa, alguma água engarrafada? Vou ter agora. Vamos ver se eles vão mandar para cá essa água. Pouca coisa que eu preciso ali de água, tá? Quero ver se eles vão mandar no lugar certo. Tá, mandaram pra cá. Não, mandaram não. Estão levando lá pra cima mesmo. Peraí. Prioridade 1 aqui. Copia pra cá. O que tem de bom aqui pra gente? 100 kg de oxilito. Primeiro. Ovo aqui também. Pode cancelar essa incubadora aqui. Ótimo. Cadê meu filho? Vou jogar um pouquinho de água aqui. Tem quanto aqui? 88 kg é o suficiente. E aqui eu quero fazer o seguinte. Eu quero fazer a mesma coisa que eu fiz aqui. Deixa eu até montar o esquema aqui já. Essa altura aqui. Para este lado. Aqui. Beleza. Vamos lá. Eu quero uma bomba. Porque o que eu tô pretendendo aprontar aqui? Eu tô pretendendo puxar um cano. Ele vai resfriar. Ele vai resfriar essa área aqui. Então deixa eu ver o que eu vou aprontar aqui. O ideal era aumentar um pouco mais aqui e deixar duas bombas reserva, né? Eu vou aumentar isso aqui mais um pouco. E vou deixar duas bombas reserva. Para água, não sei se precisa... é, vou deixar duas bombas reserva. Parece complicado, mas não é não. Como é que tá meu carvão? 12 toneladas, tá de boa. eu vou aumentar isso aqui um pouco mais. Aqui não tem problema a água escorrer, tá? A água importante é a que está aqui dentro. Então a ideia é essa aqui. A minha ideia é essa aqui. Ótimo. Aqui tem que ter uma saída de líquido. Quantos quilos de água ficou aqui dentro? 97 quilos. Pulmão de limo. Baixo pegou pulmão de limo. Como é que ele conseguiu, hein? Vou colocar aqui. Eu tenho suplemento vitamínico. Tenho tudo. Então o baixo vem pra cá. Fica trocando pra maca, né? É um cabeçudo mesmo. Aí, beleza. E sai. Aqui. Finaliza aqui. E aqui é uma escada. Agora desse outro lado aqui, eu vou ter a mesma coisa. Eu vou deixar puxado o cano. Pode esquecer de deixar puxado o cano. E deixar puxado o fio. Tenho 11 toneladas de... E depois eu posso puxar as ligações para qualquer lugar. Saindo daqui. Deixa eu ver, aqui tá tudo certo. Vou um pouquinho de água aqui, dá para secar. E ativá-la de novo para prioridade 9. A água poluída aqui tá boa, a quantidade. Comida não para de sair, estresse tá baixando. Tá tudo perfeito, a base tá bem estabilizadinha. Agora deste outro lado aqui, eu vou fazer a mesma coisa. Só que agora para água poluída. Então... deixa eu ver. Eu vou armazenar água poluída fria. Então o ideal é que eu não faça esse muro aqui, né? O ideal é que eu faça só pro lado ao contrário. Vou fazer umas contas aqui. São 4. Então, uma bomba aqui. 2 bombas. E aqui é a saída. Isso. Aí, beleza. Então eu continuo abrindo pra cá. Cadê aqui? E aqui. É isso. Tem que secar aqui também. Vou recolher aqui os itens do chão também, para não ficar atrapalhando a gente. É isso. Deixa eu ver aqui. Então, esse aqui vai ser nosso primeiro cano de retirada de água quente. Vem pra cá. Pra alimentar tudo isso aqui, aqui no momento eu tenho que usar o carvão, né? Não tem jeito. Fazer uma estaçãozinha aqui de energia. E assim. Deixa eu ver se vai dar certo isso aqui. Não precisa de muito não. Duas. Cadê? 2 geradores a carvão é o suficiente. Aqui, um aqui. Bateria inteligente, claro. Sempre. Eu posso ligar todas as bombas que eu tô criando. Liga aqui. Essas daqui eu nem preciso ligar agora, mas eu vou ligar só de... Não vai ficar tudo ligado ao mesmo tempo nunca isso aqui. Legal que eles estão trabalhando agora, né? Os duplicantes. Depois desse último hotfix que eles lançaram aí, parece que resolveram, né? O problema das prioridades, né? Porque tava bem estranho o jogo. Certo? Aqui o ideal é que não tenha nada de água aqui comum. Pode me atrapalhar muito essa água aí. Já eu penso nisso. Vou colocar aqui bombas de líquido. Isso aqui é um setup que, pelo visto, vai ser demorado, tá? Vai demorar acho que uns 2 ou 3 episódios pra gente conseguir acertar isso aqui. Caramba, tem um negócio aqui. Aí, beleza. Eu quero descobrir o que tem aqui. Sei que é um vulcão, mas... Vamos lá. Ver que vulcão que é. Aqui tá certo, já tem eletricidade. Essa água poluída aqui tem quanto? 19 kg. Vamos secar essa água aqui. Tem líquido demais. Vou tirar esse bloco aqui. Tirar esse bloco aqui. Fechar aqui por cima. Eu não quero que fique pingando água aqui. Eu já posso... Acho que eu já posso finalizar já. Tá bem quente. Vou isolar aqui. Ah, droga. Ah, droga nada, quer saber? Pronto. Deu uma loucura agora. Vou abrir o bicho. Vou isolar. É hora de tirar esse wolframita aqui de dentro, né? Maria tá quebrando neve até umas horas. Tirar esse wolframita aqui de dentro primeiro. Entra aí. Entra por aqui. Tô preso, né, cidadão? É o cara, mano. Isso, se prende mais ainda agora. Morrendo de fome. Tem alguém preso, né? Agora quebra aqui. E quebra aqui. Pronto. Vou farmita aqui de dentro. Trazer ele pra cá. Depois eu dou um lugar pra ele. Mais carvão aqui? Não. Tem aqui, ó. Mas não é muito, não. E tem. Sempre tem carvão. Ocioso. Deixa eu ver. Aqui tá tudo certo. Tudo sendo construído. Só tirar agora esse wolframito daqui. Fechar isso aqui logo. Perfeito. Aí, construiu. Deixa eu colocar aqui minério. Cadê? Metal bruto, quer dizer, né? Metal bruto. Metal refinado, metal bruto. wolframita. Copia para cá. Vamos pegar essa wolframita aqui. Tô falando wolframita, né? Para cá. Eu tenho que tirar o liquidificável daqui, senão eles vão trazer gelo para cá. Tá vendo? Ó? Liquidificável. Aí, senão eles vão trazer gelo para cá, para dentro da base. E copiar as configurações para cá que eu tinha esquecido e abrir aqui, né? Mas não termino de construir. Olha, acabou minha água. Agora que eu percebi. Deixa eu ver de onde eu vou trazer água. Já tá feito o cano, né, na verdade. Esse cano aqui... Ah, eu desliguei a bomba, é verdade, porque tava levando água errada. Deixa eu fazer... Peraí, deixa eu finalizar, fechar essa parte aqui. Pra parar de entrar água aqui dentro, que isso aqui tá... Tá me atrapalhando. Acabou? Acabou. Quanto deu? 6 toneladas. Tá preso aí, seus Zé Ruelas. Pra cá. Pra cá. Tem mais? Tem 3 ali. Aí, então ia ficar os 3 presos do lado de lá. E abre aqui, né? Senão vocês não saem daí nunca. Beleza, hein? Poderia até ver quanto tempo falta, mas não vai interessar. Eu vou isolar isso aqui e vou esquecer isso aqui. Tá? Esse bioma inteiro aqui eu vou transformar tudo em vapor. Vai demorar muito tempo, tá? Eu vou deixar isso aí pelo menos, sei lá, uns 1000 ciclos aí. Esquecer isso aí pra sempre. E a gente vai ver quanto é que a gente vai conseguir tirar de vapor daí de dentro. Vai ser muito. E aí depois coloca a turbina aqui em cima e bota ela pra funcionar. Vai ser interessante. Daqui sei lá quantos episódios a gente vê isso aí funcionando. Deixa eu colocar aqui. Deixa eu ver se tem mais coisa pra fazer aqui. Estão construindo ainda. Tem que fechar esse fio aqui. Tem que trazer esse cano pra cá, pro lado de fora. Morrendo de fome, tem alguém preso? Não, tem não. Só tá doente mesmo. Deixa eu ver o que mais. Eu vou construir uns 4 blocos aqui. Distância. Isso aqui, como tá todo isolado com abissalito, então vai ser lá dentro, lá vai ficar muito quente mesmo. Vai demorar muito também, mas vai esquentar. E é um vulcão grande, né? Não é um vulcão pequeno não. Falta bastante, 265 quilos durante 54 segundos. É bem demorado. Ih, vai soltar já ali, ó. Perfeito. Eita, quem tá escaldando. Tá indo lá pegar ferro, né? É. Aqui também não tá frio não, viu? Aqui tá bem quentinho também já. 102 graus, já tá no limite, mas também falta 7 ciclos pra finalizar. Deixa eu fazer o seguinte. 38 graus, temperatura aqui 800, 900 graus. Eu vou fazer o seguinte aqui. Eu vou construir uma escada aqui. Como ele vai entrar em dormência, eu não sei se vai valer a pena, mas eu tenho muito ferro ali pra eu virar as costas e ir embora. Tem 11 toneladas de ferro ali. Não, é, 11 toneladas de ferro ali. É muita coisa pra virar as costas e deixar pra lá. Secar aqui essa água pura. Construiu lá embaixo? Construiu, boa. Quanto falta para entrar em erupção? Ganhando pressão ainda. Fecha aqui. Tá bom, já tirou a água limpa. Construiu os fios. E não precisa nem limpar o chão. E é só... Chega! E é só fechar agora. Ótimo. Esse cano aqui, qual que é o macete desse cano aqui? Ele vai sair daqui e ele vai fazer um trabalho nessa parte aqui, ó, até aqui, na verdade. Ele vai fazer aqui, ó, usar canos radiadores aqui, ó. Para espalhar esse frio. Aqui nem precisa, porque aqui vai ser toda a água mesmo, mas... Pronto. Aí. Ficou legal. Ficou legal assim. Vamos ver quanto que a gente vai conseguir retirar de calor dessa água quente aí. Mas vai demorar um pouquinho pra gente ver isso, mas vai ser legal ver esse resultado aí. Deixa eu ver o que mais... Esse cano aqui vai direto pra cá. Aqui eu não preciso ter pressa de construir. E agora a gente precisa finalizar essa parte aqui, né? Ah, tá, acabou minha água lá. Toda hora eu... Dá pra tirar essa água poluída daqui agora. Secar aqui, secar aqui, secar aqui. Tá entrando aqui já. É. Claro, né? Como é que tá a temperatura? Isso aqui tá 12 graus. Se eu abaixar um pouco mais isso aqui, o cano vai congelar, não vale a pena. Melhor eu começar a puxar essa água daqui, mesmo misturando. Ou então põe um filtrozinho aqui, ó. Vou ligar um filtro aqui. Vou colocar um interrompedor de líquido aqui. Opa! Tô jogando demais Factory Town, tô apertando o R pra girar a estrutura. Interrompedor de líquido. Pode ser aqui mesmo. Um sensor de elemento. Certo? Certo. Cabo de automação. E uma saída... Pra cá. Tanto faz. Depois a gente acerta isso aqui de vez. Faltou energia, né? Sempre falta. Caldando. Eu tenho um sistema aqui automatizado aqui também para controlar essas bombas quando desse algum problema. Então eu vou fazer agora para depois eu já ter isso aqui em mãos. Vou secar aqui, tirar toda essa água aqui de dentro. Só esqueci de trazer água, tá? Não é que eu não tenho água, não. Eu tenho bastante água. Só esqueci de trazer, só. Construíram aqui. Tô indo lá buscar o ferro. Toda hora que entra lá pra buscar o ferro, toma uma paulada de aquecimento. Falta 5.8 ciclos pra... Olha lá, ó. Toda vez que eles entram lá, eles dão uma escaldada. Aqui é água poluída. E aqui só faltou ligar o fiozinho. Secar tudo aqui. pode ter bastante pressão de oxigênio na base, né? Então, tipo, mesmo que a gente fique sem produção, não tem problema. O único problema aqui é exatamente acabar o hidrogênio, né? Mas isso eu resolvo facinho. Deixa só eles construírem lá embaixo, lá. Esse fiozinho aqui. Eu resolvo aquilo ali facinho. Deixa eu ver o que chegou de bom aqui. Prefiro... a bolha. Ó, me escaldando. Ó, a água não tem problema. Aí, construíram. Vamos ativar de novo essa bomba aqui. Tá pegando água poluída aqui do lado, ó. A bomba pega em volta dela aqui, essa parte aqui, ó. Toda essa área aqui ela consegue puxar. Não dá pra saber exatamente quando ela puxa, quanto ela puxa, mas ela puxa. Bem chato. Ver. Certinho. Água poluída desce. Água pura vai embora. Ótimo. Eita, ó o vaporzão já lá dentro, ó. Ih, caramba, ele pode... Areia, será que vai chegar a ficar... acho que não vai chegar a ficar areia até na boca dele aqui, até aqui em cima. Então não tem problema. Aliás, o vulcão é brabo, hein, porque ó, ele conseguiu fazer 6 kg de vapor aqui dentro. E já tava bem gelado aqui. Menos 25, ó. Pãozinho brabo. Vou fechar aqui mais um pouco. Na verdade eu nem precisava fechar tudo isso, né? Era só pôr uma porta e criar um vácuo, né? A porta é inquebrável. Poderia fazer isso, na verdade, porque se eu precisar acessar lá, eu vou deixar rolar. Se precisar, depois eu faço o sistema. Começou a entrar água no sistema, começou, as bombas estão ligadas. Aí para eu mandar hidrogênio para lá, é só eu ligar um tubo aqui, ó. Prontinho. Tá resolvido. Depois é só desconectar o tubo aqui. Só desconectar eu tenho que... Vamos esperar só entrar um pouco de hidrogênio no sistema. Ó, começou a chegar já. Deixa acumular aqui em cima essa parte aqui, ó. Aí já deu. Abro aqui, permito a entrada aqui. Ótimo. Agora constrói de volta aqui para cá. E agora some... Ah, tá. Aí. Proíbe a passagem. Pronto, tá resolvido. Trazendo água. Beleza. Depois eu preciso só mudar a posição aqui, né? Descer um pouco mais essa bomba aqui depois, mas não agora. Por enquanto a gente tem bastante água. Isso aqui tá dormente. Chegou a hora de finalizar isso aqui, agora que ele entrou em dormência. Só fazer a passagem aqui. precisar ir pro outro lado. Perfeito. Fez um estrago o vulcão lá, né? Caramba! Tem vapor lá dentro ainda. O bichinho é bruto. Ok, aqui o sistema tá tudo certo. Preciso que eles terminem os canos logo, para poder isolar tudo uma vez. Vamos acelerar toda essa parte aqui. Os canos devem estar vindo bem quente, viu? Deixa eu fazer o cano de saída, antes que eu esqueça. E os fios. E ainda sobrou 3 toneladas. Não pode desmaiar ninguém lá. Se desmaiar lá, tá ruim, hein? Aí foi pegar a rocha ígnea dentro do negócio ali, mas é burro mesmo, né? Quem é? É o baixo. Ó, já tá voltando já o sistema imune. O estresse não para de baixar. Fruto de seda e cogumelo. Cogumelo frito, 7 calorias só. Caramba, os bichinhos tão comendo, hein? É que ninguém tá fritando o cogumelo, né? De novo, deu problema... Ah, eu parei de fazer. Parça. Chegou a entrar um pouquinho de gás errado aqui. Deixa eu ver, tudo certo aqui na produção, perfeito. Quantos quilos tem aqui? 27 quilos. Terminando aqui, eu posso fechar essa parte de cima. E aí isolar tudo isso aqui. Largar o ferro ali no chão. 96 graus o ferro. Ó, vamos ver a temperatura dos canos. Está influenciando muito. Que nem tanto, né? É que a temperatura tá agradável, 44 graus, dá pra ir até sem traje. Fica esperto aqui, que os caras vão... Acho que é a última erupção do vulcão. Agora é vapor mesmo, hein? Não, não é a última não, ainda tem mais. Mas já tem bastante vapor aqui dentro. Tá, e agora eu vou fazer o seguinte. Já que finalizou, vou fazer um armazenador aqui. Isso, isso. Se limpa aí. Cabeça de bagre, olha. Vou improvisar umas macas aqui, já que eu tô vendo que vai dar ruim. Essas daqui são macas para descanso, tá? Não precisa estar dentro da enfermaria. Ajuda, mas não tem necessidade não. E aqui eu vou trazer todo o ferro. Cadê metal refinado? Ferro, prioridade 9. O vapor aqui já tá. É, tá muito quente aqui, viu? Olha o porta tomando dano. Nossa, tá aberto aqui. Nossa, que vacilo. O que aconteceu aqui, mano? Eles vão se machucar. Eles vão se machucar. Eles vão morrer. Tome daí. Vou proibir a passagem pra cá. Não, se eu proibir, não consegue retirar ele dali. Pera aí que eu tô fazendo besteira aqui. Cancela isso aqui, cancela. Sai todo mundo daí. Proibir a passagem, isso, sai todo mundo aí. Caramba, aquele bloco aberto ali me lascou. O Leandro tá de boa ainda, mas vou tirar ele de lá também. É, falei, ó. Isso. Olha a temperatura que tá passando pra cá. Eu liberei aqui, liberei. Deixa eu tirar essa cama daqui, que aqui tá muito quente. Vou colocar um bloco aqui pra isolar. Então vai dar muito ruim isso aqui. Já tá dando, na verdade. Olha lá. Um vacilozinho aqui. Eu vou finalizar esse episódio por aqui, que senão ele vai ficar muito longo, né? A gente já iniciou todo o processo aí de finalização. Só tem que abrir aqui. E aqui pra gente terminar. E a gente termina tudo isso aqui no próximo episódio. Beleza? Eu vou deixar eles fecharem aqui e aí só secar aqui o chão e já era. O calor vai parar de passar pra cá. Só colocar o bloco adiabático aqui também, né? Sai daí, fia. Tá maluca? Não proibir? Aí, pegou o acesso. Beleza. Então a gente se vê no próximo episódio. Valeu e falou! É isso aí, pessoal. Se você curtiu, não esquece de deixar aquele like. Se ainda não é inscrito, inscreva-se no canal, dá aquela balançada no sino para ativar as notificações e compartilhe nas suas redes sociais. Aquele abraço e até o próximo vídeo.